Inscreva-se na TV Palmeiras. É, foi um treino que a gente, né, antes dos jogos, né, nós fazemos rachão e vira uma rotina bem legal, uma rotina descontraída. Eu sou mais da parte do que descanso, entendeu? Eu só tenho 90 minutos. 5, 6, 7, 8. A faca tá pontinha no pé, vai. 1, 2, 3, 4. Agora 10 horas chuteirão aqui, ó. Bora, Rodrigo! Tá só. Não. Não? Tá joia ali pra câmera, né? Bom dia! Mentira, depois você vai sair na televisão. É? Depois eles vão te mostrar na televisão. Inclusive, parabenizar a equipe do Água Santa por ter chegado na final. É lógico que se ganha dentro de campo, né, e sempre o professor deixa isso bem claro pra gente, que não é a camisa que vai ganhar os jogos. Ali tem atletas que também brigam pelo seu pão de cada dia, né, e respeitando sempre, né, a nossa equipe adversária, né, e respeitando a equipe do Água Santa, nós vamos impor nosso ritmo de jogo, vamos jogar como nós viemos jogando os últimos jogos. E eu acredito que esse é o espírito da nossa equipe, né, jogar para vencer, jogar, né, em cima do adversário. Então eu acredito que, né, o Água Santa chegou nessa final com mérito, né, eliminou grandes clubes aí que da Série A, que muitos não acreditavam no clube, eles foram lá e eliminaram as equipes. Então, parabenizar eles pelo grande campeonato que fizeram, né, não é à toa que chegaram na final. Então, é lógico que nós estamos cientes disso. Esse aqui, irmão, vou te falar, tem que ter a memória de elefante, o bagulho dele ali. Ele filma até o... Ali, o passarinho, filma o passarinho. Sobre os atletas, né, nós ganhamos dois reforços aí, até mesmo para o rachão, e com certeza vieram para somar, vieram para nos ajudar aí no decorrer da temporada, né, assim como eu cheguei aqui, todo mundo me passou muita confiança. Vamos procurar passar rapidinho para eles assimilar o que tem que fazer, para eles nos ajudar da melhor maneira possível. Vai, vai, vai!
O cara é teu amigo, viu? Que eu falei, eu vou parar aqui atrás, vou me baixar, tu empurra. Ele fala, não. Empurra ele, não. Nossa, meu parceiro. É, cada ano que passa, nós procuramos, né, disputar finais e graças a Deus esse ano vamos disputar, né, já duas finais esse ano. Vamos entrar com tudo para a gente fazer uma grande final, fazer uma final bonita para estar tá dando alegria aos nossos torcedores e nossos familiares que também que estão nos apoiando. E é lógico que está todo mundo ciente do que tem que fazer e vamos entrar firme para essa final. Estude na FAM com até 100% de bolsa. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem pra FAM. Vem pra família Palmeiras, seja avante. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem pra família Palmeiras. Todos somos avante.